Power. Fala galera, beleza? Hoje chegou o dia especial aí, tá? O dia que a Arte no Céu faz um ano aí. Queria desejar parabéns para todos os membros da Arte no Céu, amigos e convidados aí a participar aí da nossa festa linda, tá? Hoje não vai dar pra gente fazer a nossa comemoração de aniversário de um ano, tá? Mas logo mais a gente vai fazer uma festa aí com tudo que a Arte no Céu merece. Em nome da Arte no Céu, eu falo para vocês, muito obrigado. Foi um ano cheio de coisas que aconteceram, né? Foi um ano de pandemia, onde a gente redescobriu uma forma de se divertir aí, né? E contagiar todo mundo para poder um pouco esquecer dos problemas aí. Viva a Arte no Céu, viva os amigos que a gente conquistou. Tamo juntos sempre. Um abraço, que venha 2 anos, 3 anos e muita amizade aí. Em nome da Arte no Céu. É isso aí, desejo feliz aniversário para todos. Arte no Céu é nóis. Primeira camiseta aqui, Arte no Céu, hein? E todas as outras aqui. Só faltou a camuflada, tá? Que eu dei de presente pro menino, tá? Mas tá todas as camisetas aqui e tá chegando a do Venom. Isso aí, saúde! Cê é doido. Logo uma champanhe aí, família Arte no Céu, ó. Ó. Um brinde a vocês. Um brinde a Arte no Céu aí, ó. Alexandre, presidente, monstro. Eita. O bichinho tá como? Ó. Tomar aqui, ó. Eu e o Neguinho vai dar uma comemorada aqui. Vixe. Esquece. Vai, Gabriel. Vamos Arte no Céu, um ano, moleque. Olha lá o pipoco vai subir. Gabriel, sai da rabiola! Vai, Gabriel. Vai, só. Mãe, os gatos! Filma nós, mano. Eu tô sem camisa de bola hoje. Um ano eu tenho a camisa. Esse também, no céu, ó. Tem que ser com nylon, que o bagulho é grande. 1 metro aí, 1,10 m esse. 1,22 m? 1,15 m. Porra. O cara falou, manda a localização que não vai colar. Parabéns, Arte no Céu, moleque, é nóis. Aí, hein? Um ano. Bora pro Hélio. Partiu, hein? Em breve tem festinha, hein? Mais pra frente, essa pandemia passar aí, nós vamos fazer uma festona. Representando a equipe aí, ó. Zoeira. Lucas, seu pipo. Cadê o cara que tava ali mexendo o saquinho ali que ficou na gaiola? Tá mais longe que eu, filho. Eu sei, mas bate na linha que ele corta. Caralho, Celta azulzinho, hein? Olha lá o cara que ele botou na mão. Faltou o Celta azul. Da hora? Você viu? Tá, puxa! Quanto metros tem aí? Rabiola? Tem 60 e pouquinho. Quase 70. Força isso! Tá muito forte ou... Aí, Rapaziada. Arte no Céu. Olha lá. William vai subir ali, ó. Aí, galera. Arte no Céu. Só as naves subindo. Aí, ó. Ai, ele é engraçado. Vamos tacar ele pra Parabá. Vai embora. Ó, ali já tem mais de 1.500 jardas brincando. Mais, bem mais. É. Muito mais. A altura dele, ó. 3.000 jardas. Aonde o Ricardinho
Subiu agora. Achei que nós ia tirar ré, doido. Sabe, eu só tomei reload por causa do nó, tá? E ó, tinha um nó agora, tá bem de nó. Um nó? Cravou no nó. É mesmo? Ah, então não seja por isso hoje. E aí, galera, aqui Artinho no Céu, ó. Sabadão, dia 7 de agosto de 2021. Artinho no Céu completando um ano. Completando um ano hoje. Hoje? Aí, ó. É meu pai, tá aí, ó. Ó. Na área. Fogueirinha Só hoje. vendo Ah, hoje é dia, hein? É uma boa. Ó. Galera só com as naves no alto. Não é o... São pipa grande, 1,15 m, 80, 70. Tá comigo? Só Só rabioludo, tem hein? pipão. O William nem sabe, velho. Só os pipão no alto, galera. Aí, ó. O Diego, o William, a Luquinha. Vamos que vamos, moleque. Artinho no Céu. Um ano, Artinho no Céu, a galera aí. Vamos! Bora! Primeiro ano da Artinho no Céu. A gente tá como? Da hora. Aquela comemoração básica ainda, pra não passar em Primeiro vão, ano de bagulho, vários. passar Primeiro batido, ano de tá ligado? vários. Ó, mas ainda vai ter a festa, o bagulho vai estralar na festa mais pra frente. Só deixa dar uma amenizada, né, Vão? Na A Covid, todo pandemia ainda mundo tá já tomou a forte segunda aí, dose. daqui a pouco Tá a tudo gente já certo. tomando a segunda Tá chegando, dose, rapaziada, tá chegando. Tá o chegando. bagulho vocês vão ver a festa de verdade. Aí, a arte do céu, isso daí, ó. Aí, ó, a resenha que é. Família, ó. Cê é louco, moleque. Aí, ó. Todo mundo aí, ó. Ó, a fogueirinha tá estralando. Todo mundo aqui se divertindo. Tomando aquele uísque suave. É nóis. Um ano de Arte no Céu, moleque. Você é louco? É um ano, pai. É aniversário, você é louco? Aí, Leandro aí. Tamo junto. Não solta a pipa, mas tá sempre presente aí nas festas, Vê a nas fogueirinha bagunças. aí. Os caras ali, ó. Tem uma cervejinha, eu tô junto. Chefão lá. Chefão na fritadeira. Ó, a panelinha tá ali, ó. A panelinha tá Ó lá. online. Tá assando aqui, ó, pras criançadas comer, ó. Daqui a pouco tá bom. Ó, a galera tá no sofá. A Rabiola tá aqui, que amanhã vai subir um pipão. Não tem ninguém. Dunga que fez, ó o Dunga aí, ó. Mas tem fogos? Que? Não, fogos não, vai ter pipa só. Vai ter pipa. Cangaia, e a cangaia, não? A gente tá pra soltar uns peixinhos aí no pipão aí, mas falta fazer a armação do... Cangaia? É. Quem tá falando pra quê? Vou contar pra quê? Ô, Alexandre, que aquela marção lá que você falou que ia encapar lá, que é de 1,5 m lá, cadê? Tô esperando, a folha tá pronta lá, maluco. Tá lá já. Já tá pronto, que eu só A falta... armação ele já fez, até colou. Ah, então você vacilou, você falou que ia fazer pro lado, caralho. Ele vai fazer outro pra você então. Beleza, Alexandre, quero ver. É nóis. É nóis. Aí, ó, fogueirinha, Que ele pediu, eu falei assim... uísque na Não, ele falou que ia fazer mesa. a marção pra mim e até agora eu tô esperando. O A Lelê galera foi? aí. A galera tá aí, ó. Aquele é o do Lelê ou ele foi? Não, do Lelê. Ele tá ali, o Lelê ali com ele ali, ó. Ah, ele tá ali, eu não tinha visto. A menina tá sozinha ainda. Criançada na rua, se divertindo. É louco, moleque. Ó, aniversário Arte no Céu. Bebê morando, ó. Isso aqui, ó. Minha Milanche, o bagulho vai ficar sinistro. Marcos. Eu vou encostar e, mano, vai ter pra ninguém. Patrocinador, Marcos? Patrocinador dessa porra, vamos Aí sim, hein? Vou falar uma coisa pra vocês, olha pra mim. Presta atenção. Quem tá na palavra é o Dedé. Vamos cortar todo mundo. Essa multa foi guardada aí. Vamos cortar todo mundo. Não, essa multa gravou, tá ligado? Com essa multa gravou. Moleque, o ano de Arte no Céu, moleque, ó. Você é louco, quem tá online aqui? Na resenha. Sabe de onde só. eu vim? Quem tá que tá? Sabe de onde eu vim? Do meu serviço. vai guardar o cabelo. Aí, Diegão. Ei, aí. Diegão fez miséria hoje na LG, hein, mano. Diego, trouxe Fiquei 3, sabendo que trouxe 3 troféus, hein, moleque. Como que é que faz Tá 3? zica mesmo, hein? É 3 assim, Cê é Diego. louco.
Serão tava bom, Diego? Pra caralho. Segredito alto poder. É o poder, né? Tava com poder hoje, hein, velho? Tá bom. Serão da hora. Dia de aniversário da equipe aí, ó. Diego arrebentando lá ali, ó. É nóis, ó lá. Fogueirinha. Vamos que vamos, galera. Tá fingindo que tá de arte no céu hoje. Tá vermelho e branco. É a galera aí na resenha, ó.